Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. Are we light? Nós estamos leves? You are distributing. Você está distribuindo. Those are republics. Aquelas são repúblicas. It is shy. Isto está tímido. I don't infect. Eu não infecto. They were inserting. Eles estavam inserindo. I blurred. Eu desfoquei. Are they smooth? Eles são suaves? It will carve. Isto vai esculpir. She will infect. Ela vai infectar. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.